Olá pessoal, bem-vindos a mais um Aventuras em Wildemount. Como todas as sessões, com caraças. Alguns temas desta campanha podem ser um tanto ou quanto mais fortes para alguns de vocês. Se for esse o vosso caso, por favor, não se obriguem a assistir. Pensem em vocês, aqui ninguém fica chateado. Com isto, sessão da semana passada. Dá 2 semanas atrás, peço desculpa. Portanto, o nosso grupo de aventureiros decidiu. Aham, estranho. Qualquer coisa estava aqui mal. O nosso grupo de aventureiros teve então o seu descanso merecido depois de combaterem contra dois Udarks na mansão do Edren. E após esse descanso, voltaram então para junto da guarnição do batalhão que, peço desculpa, que estava a caminho da guarnição. E acabámos a sessão com vocês a chegarem junto do batalhão. Vocês estavam como nuvens, certo? Tecnicamente já nos tínhamos transformado ao longe e estávamos a aproximar deles pela frente. A pé, ok. Vocês têm então conseguem ver a coluna a aproximar-se, os vários cavalos. O que é que vocês fazem? Ah, nós estamos em Siming, né? Também. Quero aproximar-me da frente da coluna, não é? Tipo, sinalizar. Tem Tens ali, um tem cavaleiro que vai ter contigo. Tu vês ele olhar para trás e receber um sinal e avança na tua direção. quando ele chegar. Bom dia, soldado. Elizabeth Blackthorne, fomos enviados pelo Crown Marshal para ajudar na toma do forte. Estivemos a fazer reconhecimento. Toda a informação importante está aqui nesta carta e eu entrego-lhe a carta. Isso mesmo, aquilo que ela disse. Tu vês ele abaixar-se. No momento em que tu vês que ele ia começar a falar é quando tu tiras a carta e tu vês ele abaixar-se e a assobiar e no momento em que ele assobia mais dois soldados saem da coluna e vão na vossa direção e vocês veem ele andar para trás na direção da pessoa que vocês repararam que deu o sinal e entregar a carta. E vocês veem ele a abrir a carta, a ler, a voltar a fechar, a fazer sinal e o soldado voltar a na vossa direção. Só estou a ver um cavalo, os outros vão a pé? Certo. Oh, ok. Nós utilizamos outros métodos para nos translocar de forma mais eficiente, mais oculta. Sim, o cavalo é Repente. apenas para a beldade desta grande, deste grande animal. Eu acho que Todo o acabou. meu homem, ele é um bocado flamboyante. Estou a ver que sim. Portanto, juntem-se então à coluna. Eu não escrevi o nome do homem. Ele indica-te Sim, por favor, onde está o Chief Commander Office, Chief Commanding Officer desta força? Eu não cheguei a dar-vos o Não. nome dele. Não. Nós só temos o nome do pai do nome. Pensei que tinha-vos entretanto Quer dado o nome qualquer coisa é essa? Sim, na verdade só temos o último nome. Pois. Ok. Vocês, ele indica-vos o comandante.
Tu vais então ter com ele. Bate continência. Como é que o Império bate continência? Tu saberias. Ele retribui. É a senhorita. Sim, Elizabeth Blackthorne. Ok. At your service. Comandante. Comandante Elizabeth XPTO. fica assim à espera enquanto o homem está tipo a pensar no seu próprio nome. Logo. Comandante XPTO. Não, tu vês. Tu vês uma mulher já com assim dos seus 40s e meios, tipo, entre os 43 e os 46, estás a ver? Ali. E tu vês ela. Lizzo. O Crown Marshal incumbiu-nos de ver e tirar um ponto de situação de forte tomado pelos crimes. Ele indicou-me que seria pertinente falar com o Chief Engineering para poder dar as especificações das muralhas e das capacidades, outras informações que ele achasse importante. Onde é que se encontra? Engenheiro Herzog, estranho. Ah, sim. Tu vês ela. Tipo, inclinar-se assim ligeiramente. E tu vês o olhar dela, dois cavalos ao lado dela. Tu vês um halfling montado num cavalo mais pequenino. Não chega a ser um pônei, mas um cavalo ligeiramente mais pequeno. Alfing? Gnome, desculpa, sorry, sorry, gnome, gnome. Opa, crossbreed, podia ser. Não, não, não. Gnome, enganei-me, enganei. Tu, quando olhas, faz-me um perception. Elizabeth, sorry, não estava aqui minimizada a página da Elizabeth, ok? Perception. 10. Ok. Estou a dar-me subir. Os olhos. É o mais parecido que tu consegues assim, tipo, de onde tu estás. E isto estou a pensar. Tu estás a manter mais ou menos o passo, não é? Com Sim. ele, compararam. Portanto, é tipo. Às vezes um cavalo vai um bocadinho mais rápido que o outro, estás a ver? Tipo, só tipo na passada, mas depois atrasa e pronto. Dá-te a sensação de que. E há os olhos. Parecem ser iguais aos do Nuno. Consegues ver as parecenças. Erzo, anda cá. Pelos vistos, esta senhora foi incumbida de falar contigo. Não conheço. Tu Eu estou a olha, vê-lo. tu olhas, sim. Faz-me só perception naquela de. Vocês estariam como? Acho que estaríamos todos juntos, Acompanhar a não? pé? Também? Quer dizer, eu pensaria que, como estamos a encontrar-nos, tivesse um mínimo de compasso de espera, de esperar um bocadinho. Porque eles tiveram que parar todos para a coluna para toda, que demora um processo para os gajos vir ter comigo, para ver quem é que nós éramos. Imagino que agora o processo de começar a andar outra vez, mesmo demora um bocado, este compasso de espera, né, para não estarmos tipo a andar
Sim, para trás. Sim. Os pessoas estão a andar de cavalo. Sim. A conversa um bocado difícil. A fazer moonwalk. Neste caso é mais para também para desviar dos cavalos e conseguir ver, visto que vocês estão no chão, então. Sem dar a cana de que estás à procura de alguém, estás a ver? Mas com esse perception, sim, tu há ali uma altura em que tu consegues pôr-te num ângulo e os cavalos deram passos ao lado o suficiente de que tu conseguiste ver, e sim, tu reconheces o teu pai. E eu consegui chegar a ele? De alguma maneira? Conseguir? Deixa-me desenrolar aqui a cena melhor. Eu já me cheguei a ele. Ok. Tu vês, vocês veem então o cavalo do pai do Nuno a trocar de posição de onde ele está para o pé de vocês, e vocês veem que dois lugares à direita da comandante, a pessoa que estava lá, troca de lugar com o Nuno, que é para manterem exatamente o mesmo número de pessoas de um lado e do outro. Agora com uma visto mais perto, sim, tu consegues ver, sim, claro, super parecido com o Nuno. Consegues também ver, tu chegaste a ver a irmã do Nuno? Uhum. Pronto, também consegues ver algumas parecenças ali com a irmã, mas mais com o Nuno. Sim. Portanto, o chefe engenheiro era só sim. Correto? Sim. Portanto, não sei se quer um momento mais oportuno para podermos discutir todas as especificações, mas apenas neste momento, se calhar, explicar que efetivamente vimos toda a infraestrutura do forte e que qualquer tipo de informação que possa dar jeito, nós já obtivemos. Fizemos um estudo bastante profundo. Perfeito. O que nós sabemos é que ele é feito de pedra e com algumas partes de madeira. E metal. Correto. As paredes de fora estão reforçadas. O passadiço provavelmente há de conseguir aguentar com o peso das minhas máquinas, mas depois logo veremos se realmente aguenta ou não. Uma coisa que importa referir, já que estamos a discutir o assunto agora, as máquinas estão preparadas para potencialmente não terem onde andar. O corte arda está cheio de buracos largos, muito largos, das bestas dos crimes, aquelas minhocas, falta-me a expressão, gigantescas. Não sei se assim é tipo de informação. Nós tivemos a investigar os túneis. Efetivamente existem, é um problema. Existem pelo menos umas 6. Sim. Pode ser um problema durante a habitar lá. Neste pode momento. Ser um problema durante o ataque se as suas máquinas forem estacionárias, porque podem atacar debaixo delas. Elas não são estacionárias, elas conseguem se mexer, mas provavelmente. Terei que ver. Sim, os buracos são uma coisa complicada. Elas não conseguem saltar. Elas têm rodas. Okay. Elas não têm pernas. Se quiser, logo à noite, posso fazer nós podemos entregar-lhe
detailing específico onde estão todas as tropas e todas as coisas novas que mudaram desde a nossa ocupação de Forte. Não sei se terá interesse para si. Sim. O que estava a pensar era puxar as pessoas cá para fora, mas se quanto mais informação nós tivermos do que se passar lá dentro, melhor. Obrigado. Eu vou à Elizabeth. Não é melhor falar com a... Assim, entre dentes. Não é melhor falar com a... com o comandante e pedir algum tempo a sós com o chefe para, de alguma forma, passar esta informação? Sim. E que eu sugeri a questão da noite? A questão... Ah, é o comandante está ao lado, certo? Sim. Supostamente ele passou. Ah, depois ao lado, sim. Ok. Está pronto, engenheiro, falaremos logo à noite então, se possível, para poder dar mais detalhes. Agora não é o momento ideal. Pois, é um bocado complicado agora, sim. Tal como nós estivemos do outro lado, também pode haver o outro lado aqui a ouvir-nos. É possível. É com a sua licença, também. E depois eu viro-me para a comandante, com sua licença, vamos juntar-nos ao resto da força. Claro, claro. Estejam à vontade, encontrem um lugar para vocês. Se criar aquela dúvida, claro. Faz-me... Maika, rola-me Perception. Perception, né? Okay. 19. Rolei um 4. Estás com... Não. 29. Ele rolou duas vezes, eu só vi o último. Pois, é que eu agora estava a ver. Ok. 29. Ah, ok. Ok. Tu... Reparas que uns cavalos mais atrás estão tu vês uma o que te parece ser um elfo com imensa atenção em vocês. O que é que ele me parece ser? Parece tipo ter... Tu vês? Sim. Parece ter armas e assim? Ou mais... à vontade? Diz-me uma coisa, tu chegaste... Nós chegámos a ver que existia diversos esquadrões. Pronto. Quem é que ficou a ver os vários esquadrões? Não foram todos ao mesmo tempo, acho. Não, tecnicamente até fui eu, porque fui eu que fiz visionei toda a vestaria à procura do pai do Nuno. É isso, ok. Então tu reparas que esse elfo está encaixado no esquadrão de que tu percebeste na altura que tu estiveste a ver. De serem de mages. Ok. Alguma insígnia, algum... Nós já vimos qual é que é o símbolo da Cerberus. Alguma coisa da normal. Alguma cicatriz. Alguma... coisa anormal. Alguma coisa que literalmente me diga este gajo foi trabalhado. Rola um perception novamente. Estas pessoas gritam Volstrucker. Yeah. Essa é a grande questão. Ok. Não consegues encontrar nem símbolo da Cerberus, nem símbolo de...
de... De outra coisa, não consegues ver cicatrizes, não consegues ver nada. Mas também lembras-te que Siena também não tinha cicatrizes visíveis. Ok. Eu vou ignorar aqui isso e literalmente vamos reagrupar. Vocês, então, entram, quando depois, entretanto, o batalhão começa a andar, vocês, então, seguem com ele. E chegava a noite, então... Quando nós estabelecermos no batalhão, eu vou só dizer isto entre okay. para eles. Tínhamos alguém com um olhar muito curioso para nós, por isso é melhor irmos com cuidado. É um elfo no esquadrão do esquadrão de magos. Aonde? No esquadrão de magos. Onde estão? Estão tipo muito à frente. Quantos é que tu viste ao todo? Esquadrão de magos, não sei. Um elfo, com demasiada atenção em nós, foi um. Então... Ok. Vocês, então, chega à noite e... O que é que vocês veem o acampamento a ser montado? Eu comando os meus servos a montar a tenda, a nossa tenda. Trabalho ainda. Se quiseram. Monta a tenda. Sim, senhor. Jaimica, o que se passa? Estás com uma cara? Jaimica? Como sabe, minha senhora, eu não monto tendas. A minha armadura não me permite. Tira a armadura? É bom homem. Certamente não está à espera que ele morra dando. A minha religião não permite retirar a armadura. É um monte com a armadura. Eventualmente a gente monta. Não sei que tenda, mas a gente monta. Pois é, se queria perguntar que tenda é que fosse. As yurtes não estão no Vegavolding. Não, as yurtes foram adaptadas para a carroça. Para servirem de extensão à carroça. Não temos nada. Epá, eu acredito que tivéssemos arranjado qualquer coisita. É assim, se vocês... É assim, tem a saia da Pandora ainda. Podemos usar isso, eles sabem que nós somos. É fácil, montamos uma tenda e metemos abrimos a cena dentro da tenda. Uma tenda única. Eu tenho uma cena que consigo montar um mais alguma coisa agora. Sim. Montamos uma tenda autossuficiente, mas que não seja muito grande, e depois a cena da a Pandora abre aquilo de lá dentro. Eu posso fazer fabricate e fazer uma tenda. Fácil. Sure. Pronto, fazes. Sim, no final do dia, depois descanso. Tem um caminhão. Se tivesses os materiais à mão, seria possível. E tu tens proficiência com muita coisa. Ele tem proficiência com todas as tools. É um nome. Eu fabricate e faço uma tenda igual à deles. Ok. Tu tirando aqui uns tecidos aqui e ali, não sei o quê. Eu e o Golo. Yeah. E o anão que está ao teu lado. Exatamente. Yeah. O anão que está ao meu lado não deve fazer. Estava a perguntar, ele sofreu um ferimento na cabeça, é por isso que eu me falo. Ok, pronto. Ainda tem a bandana. Sure.
um tanto alguns movimentos também. Imagina são tipo pronto. Fazer-se tipo o seaming literalmente tipo aqui com uma ganda cicatriz e não tem cabelo. Yeah, não tem cabelo, é só tipo um. Até tem uma cena espetada de ferro. Mas... assim. Ok. Vocês montam a tenda. Isto já está a ficar assim. Mas não deixa de ser estranho. Eu ouvi uma tenda conversa... para um. Eu ouvi a minha conversa do João com da Elizabeth com o... Estávamos todos juntos. Ok. Eu não quis quebrar a nossa cena. Sim, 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 não. Vocês estavam todos juntos, claro. Vocês estavam atrás da Elizabeth. Vamos ouvir a conversa. Na segurança da nossa tenda no zumbi plano da Pandora que eu sugiro a toda a gente ter. A gente conversar, que acho que é importante. Nuno, como é que queres fazer? Hoje à noite raptamos o homem, raptamos as cartas, ou queres durante a batalha para ver o mínimo de possible deniability? É que eu acho... muito ver-me um pai, eu acho que ele está diferente. Eu não o vi há muitos anos. Mas ele está tão envolvido naquilo que está a fazer que eu não sei se... Primeiro queria ver qual é que é a relação dele com o que ele está a fazer, percebem? Também não queres tirar de se ele estiver a gostar daquilo que está a fazer. Exato. Se é isto, tenho que lhe dar uma escolha. Tenho que fazer entender que sou eu. Sim, e sim, se ele quiser ajuda, a gente ajuda. Entende? Sim. Nós temos principalmente... uma conversa marcada com ele hoje. Por isso, não, podes decidir aí, porque vamos estar a falar com ele e vamos revelar, imagino eu, se estivermos sozinhos. Sim. A questão é mesmo essa. É... temos que dizer que estamos aqui para o ajudar se ele quiser sair. E principalmente... quiser ir com a gente. Se não quiser, a gente... deixa, teve tantos anos. Acho que também é uma coisa importante a dizer, que é... ele, neste momento, está aqui e não é para vos manter a salvo ou não. Porque vocês sabem lidar bem. Sim. E, tecnicamente, ele aqui já não vos está a proteger. Exatamente. Então, tem uma porta aberta. Vamos abrir a porta para ele poder. É isso que a gente tem que fazer. Que eu quero fazer. Nada mais. E eu faço request sinning para toda a gente voltar a ter durante mais 8 horas. Acho que dura para sempre. A questão é... vale a pena fazer? Claro, vamos estar a andar pelo acampamento. Ah, ok. Eu achei que ele viesse... Eu posso ir lá buscar, se vocês preferirem. E só que um aviso, considerando a situação toda, siga a minha sugestão, Elizabeth. Como temos o pai, o teu pai, não? Sim. Vamos todos juntos, para um sítio. E o título nos daqui para fora. Para... Se ele quiser. Se ele quiser, exato. Se ele quiser, obviamente. Se ele não quiser, a gente pode fazer o mesmo, mas só nós. Sim, e posso levar-nos ao sítio mais que consigo e levar-nos com precisão, seria o teu castelo, Elizabeth. Há outros sítios, só que poderá haver alguns percalços e ainda não arriscarmos com isso. Mas só está, tem-se preparado caso se queira. E interessa, sabemos que podemos ser a qualquer hora. Portanto, sim. Sim. Questão: querem ir lá falar com ele ou querem que a Elizabeth o tente trazer cá? Tecnicamente, falar com ele aqui era mais simples, visto que. Eu vou buscar então. Vamos estar num sítio fora onde não possamos ser incomodados. Vou buscá-lo então. Okay. Tenho só um bocado.
Não se prepara-te mentalmente. Está tá atento à tua volta. Aos elfos. Considerando. Yeah. Persegues então. Pergunta a alguém onde é que é a tenda dos engenheiros para eles me apontar para o que possa ser. Eles indicam-te até, encaminham-te e tudo. Acompanham-te parte do caminho até que ele está visível e depois eles dizem, é já ali. E tu segues então. Não há porta para bater, não é? Schifferzo? Sim. Dá licença? Sim, sim. Eu entro dentro da tenda dele. Está lá mais alguém? Não, ele está sozinho. Boa noite, Schifferzo. Boa noite, diga. O combinado vim para fazermos a tal reunião da informação que temos para partilhar. Claro que sim. A minha sugestão era se pudesse vir até à nossa tenda. Nós temos magia extraplanar para evitar espiões. Ok. Para esta segurança. Isto é uma conversa um bocado importante. Ok, tudo bem. Eu vou com você. Consigo. Sim, sim. E ele pega, tu vês ela a pegar tipo em vários rolos de papel que tem, uhum. E pega naquilo e segue atrás de ti. Eu pego num para ajudar, se calhar, a transportar-se, se ele parecer assim muito. São vários tipo rolos de papel, uhum. Que ele está tipo assim abraçado a eles, porque são vários, estás a ver? Ok. Que ele fica assim, acaba por ficar assim meio amarretado, mas não interessa, mas é só... Parece que vai deixar cair algum? Não. Ok. Já tu percebes que é daqueles, aquele tipo de pessoal que chega, agarra e já sabe que com aquela força suficiente aquilo não cai, estás a ver? Okay. Tem a força suficiente para não estragar aquilo completamente, mas... Já são muitos mas... anos a virar frangos. É. Ok. No caminho até a tenda, consigo reparar que algum olho em especial olhar para nós, estar alguém a seguir-nos... Faz percepção. Ah, ok. 21. Ok. Parece-te assim a meio, mas tu reparas que não se mexe, estás a ver? Tipo, tu vês várias pessoas quando vocês passam. Várias pessoas olham para vocês, né? Porque vocês estão ali. Para já tu és nova ali. E depois ela é tipo basicamente uma coisinha pequena cheia de papéis ali, tipo um monte de papel ali a passar, mas tu reparas que há uma pessoa que fica com o olhar, não é daquele de olhar de género tipo ok, um monte de papel com pernas, está bem, e tipo a pessoa nova e depois voltam para a comida. Não, essa pessoa continua a seguir tipo, até vocês desaparecerem da sua visão. E com esse 21 eu vou... Consegues perceber que é um elfo. Vocês chegam então para a vossa tenda. Já abro a tenda. Obrigado. E ele entra. O Chacal já sabe o drill, portanto ele vai sentar-se de cu para a porta. Ok. A servir de rolha. Tu vês tipo um cavalo sentado tipo ao meio da porta. Este ponto já acabou sem mim. Exatamente. Ah, ela não refez, por isso é que ela foi sozinha. Okay, okay, eu não refiz com a sugestão do Maika, por isso neste momento é mesmo é a Laura, é o gang. Ok. Vocês veem ele assim. Ok. E tu vês tipo ela apertar os papéis tipo mais junto a ele. Oh, Nuno, é tu, Alexa.
Olá, pai. Ah! Isso é o outro filho. Não sei se... Oh, o que é que estás aqui a fazer? Lembras de mim? O que é que eu estou aqui a fazer? Ah, estás um bocadinho mais velho, sim. Quantos anos é que já passaram? 100 e qualquer coisa. Oh, Deus. É verdade. Abandonaste-me. O que é que está tão aqui a fazer? A mim e à tua irmã. E à minha irmã. Eu, tecnicamente, não vos abandonei, mas ok. Sim, tirando a parte que nunca mais nos vimos, não é? Acho que isso é abandonar. Deixaste-te a nossa educação por conta da mãe. Enfim. De qualquer maneira, o que eu queria saber mais é... Vocês estão a receber hoje uma telefone. Ei, isto é só para mim? Parece que a Marta está no fundo do poço. Exatamente. Desculpa. Fazer esta voz é um tanto ou quanto complicado. Vocês não receberam as minhas chamadas? As minhas cartas? Não. Eu escrevi-vos. Vocês é que nunca me escreveram de volta. Se calhar não... E como nunca escrevemos de volta, também não quiseste saber o que é que se passava? Eu não podia sair de onde estava. Já agora podes-me contar essa história? Ok. Posso pousar isto? Ou tem que estar? Eu literalmente eu agarro, eu vou lá ter coisa, agarro-me nos papéis e vou pousar na mesa. Ok. Cuidado. Que. Pronto. Portanto, tu sabes que eu construía coisas e eu fui contratado inicialmente pela Assembly só para os ajudar a melhorar um bocadinho Soul Stress Academy, algumas coisas que precisavam que fosse um tanto ou quanto um bocado mais automatizado, mas pelos vistos aquilo era só o truque para eu ir para lá. Eles pelos vistos eu fiz o meu trabalho bem demais, eles depois começaram a exigir mais coisas, demasiadas coisas que eu não queria. E eu tentei vir-me embora e eles ameaçaram que eles sabiam onde é que vocês estavam e eles podiam vos atacar e eu não queria. Depois chegou uma altura em que tu começaste. Foi quando começaste a estudar, tu deste-te bastante bem e eles ameaçaram trocar por ti e eu não queria que tu viesses para o meu lugar, portanto eu continuei a trabalhar com eles e a fazer o que eles pediam. DM, uma coisa só aqui, tendo em conta que é a tenda. Da Pandora, depois temos a outra tenda aqui, nesta área em particular, quando o pai no mundo estava a entrar, eu vou fazer cast de Private Sanctum, okay. Apenas aqui dentro do espaço da tenda da normal, para que ninguém consiga fazer eavesdrop em nós. E outras coisas, tirando aquele efeito de nevoeiro. E pronto. E depois de... eu enviei mensagens, eu enviava cartas, tentava escrever o máximo como se parecesse tipo normal, que era para vocês, então, pronto, eles não pensarem que eu estava a tentar pedir ajuda ou assim,
ou dizer o que é que estava. Tu nunca pudeste sair de onde estavas para tentar nos achar. Sabias que eu estava na Solstice Academy. Nunca... Eu não sabia onde é que tu estavas. Tens tentado procurar na Solstice Academy. Lá está. Eu enviei... Eu pensava que vocês estavam a receber as minhas mensagens, só que como eu fui embora e nunca mais apareci sem ser com as cartas, eu pensei que vocês realmente não quisessem falar comigo. E também... Sei lá, passado 10 anos já não queria, depois de teres desaparecido durante tanto tempo. Agora sabendo que tu tentaste contactar-nos, mesmo assim... E eu não podia sair, tecnicamente, porque eu trazia sempre alguém comigo. Sempre que se precisava de ir a algum lado, havia sempre alguém da Cerber servir comigo. A tua filha, sabes onde é que ela está? Então, ela, eu perdi mesmo o contacto. Eu não sei para onde é que ela foi. A gente depois pode falar nisso, mas... Ok. Até se deu bem, digamos. E eu também não estou mal. Eu acho que o facto de teres desaparecido da nossa vida, se calhar até não foi assim tão mal. Oh, rude. Ok. That was rude, yeah. Já te seja dito aqui, guardo muito rancor. Eu compreendo. Eu também não te culpo por isso. Mas lá está. Eu pensava... Eu só vim aqui, passado estes anos todos, andei à tua procura. E eu vim aqui para te dar a oportunidade. Se quiseres ir e quiseres ter a tua vida e sair daqui, podemos ter essa oportunidade. Mas a Assembleia veio atrás de mim se eu fugir. A Assembleia está atrás de mim já há muito tempo. Portanto... Podemos dizer que não somos propriamente alguém que lhes tenha facilitado a vida. Conseguimos arranjar outro sítio para tu ires, para ninguém te achar. Oh. Este é para essa hipótese. Diga-me uma coisa. Isso que eu te tenho de dar a essa hipótese. Eu tenho aqui, por acaso... Podes tu ires ter com a tua... E conheces a tua filha... E... recuperares algum tempo, algum dos 100 anos que tu perdestes. Oh, ok. O que é que é? O que queres ir ou o que é? Ou algo que te prenda aqui? Não, nada me prende aqui. Lá está. Eu continuei a trabalhar porque eles ameaçaram que se não fosse eu a fazer as coisas, eles iam-te buscar e ias ser tu a fazer as coisas. E eu não queria que tu... Que isso acontecesse, portanto, por isso é que eu continuei a fazer as coisas e fiz isso. E ele aponta para os papéis. Agora, o que é isto? O que é que tanto te prenderam para trabalhares para eles durante 100 anos? Que coisa tão especial é essa? São as máquinas. Máquinas tipo aquelas que faziam o Perduque? Não, mais complexas, mais portais, mais perigosas. Perigosas? Sim. Máquinas de guerra, portanto, não é? Sim. Mas não é a sua catapulta normal ou a sua balista. É... Balista nuclear, hã? Não sei o que é o nuclear. Digamos que... Não, não era neste momento que eu achava que alguma vez isso iria fazer sentido, mas nem o teu pai sabe. Eu não sei o que é. Eu posso mostrar, se quiserem. E ele tem... Eu já vi algumas. Eu acho eu... Mas sim, estou aberto a que me mostres aquilo que... O que te fez perder tanto tempo da tua vida? Oh, ok. Vou ser sincero, isso não é a coisa que eu mais me orgulho de ter visto. Que... ok. Vocês veem que quando ele diz, tipo, não é a coisa que eu mais orgulho, há ali uma expressão que, muito rápida.
a passar na cara dele enquanto ele tipo chega para os planos que tu tens nas mãos, Micah. Que ele, era essa agora? Faz insight. Já agora eu vou tipo entregar as coisas. Sabe de outras operações de cérebros? Ouviu falar em Balloon Post e coisas assim? Eu ouvi que eles ficaram muito chateados com o que aconteceu lá. Agora eu sei o que é que foi. Foi o seu filho e nós. Oh. Yep. Então sim, eles, pois. Nós já temos uma. Estamos há uns tempos com uma exílio com a Service Assembly. E eu acho que até podes nos ajudar a dar-lhes mais uma machadada, já que eles precisam tanto de ti. Se tu deixares de pertencer aos quadros deles. Se calhar as coisas complicam. Só se calhar sabotar as máquinas deles ou não sei qual. E a gente ajuda. Pois. Repara, a possibilidade de. O que eu estou a oferecer é uma hipótese de sair desta vida e retomares a vida que perdeste durante 100 anos. Eu queria sim, eu queria sair daqui, mas não sei se... Não tenhas receio da cerveja? Talvez. Pois eu tenho. Eu sei do que é que eles são capazes. Nós também. São capazes de nos deixar à solta durante bastante tempo e não nos conseguirem capturar. Eles não são assim tão assustadores quanto se calhar pensas. A máquina que eu vi não é assim tão extraordinária, sabes, pai? Isto está a ser uma dump de emotional damage. O homem vai ter que ir para a psiquiatria. Tinha que dizer isto. Literalmente é assim, é constantemente. Muito obrigada por avaliar sobre o meu trabalho. No entanto, tem lá umas coisas que eu gostava. Nem sequer o viste a funcionar. Mas ok, obrigada. Acho que tens irei bem com isto. Deve ter sido a tua bem de certeza a ensinar-te, porque eu não te ensinei o que é isto. Com isto, muito obrigada. E tu vocês veem lá abrir. E vocês veem. Basicamente, o que parece ser uma espécie de. Eu não vou dizer um carro de guerra, mas quase. No entanto, ele tem, vocês veem, um deles, todos eles têm à frente uma espécie de local onde parece que vai levar algo que o alimenta a nível de energia. Após isso, vocês conseguem ver que um deles, aquele que parecia que tinha assim um coisa de madeira, vocês reparam que foi o que vocês... aquele que tinha uma bola embaixo, estava tipo pousada, de metal. Vocês percebem que, primeiro, isto tem duas funções. Para já, é uma bola de destruição. E ao mesmo tempo, da bola... Está feito para sair de lá a eletricidade. Portanto, à medida que ela vai batendo nas coisas, tanto
dá o dano de bater, como depois sai eletricidade dela. O outro, vocês, era o tal que tinha de lado, de lado tinha, parecia umas correntes com lâminas. E vocês agora reparam que essas correntes é suposto mexerem-se. E vocês veem que nesse carro, para além também da sua do sítio onde vai levar qualquer coisa que vai dar energia ao carro, nesse sítio que tem essas tais, que parecem tipo serras, não é? Tem lá manivelas que, de pessoas que vão estar a dar a manivela para aquilo rodar. E que basicamente aquilo vocês percebem que é para ser enfiado no meio de um batalhão e tudo à volta ser completamente destruído, cortado. E nesse mesmo à frente, quando vocês reparam no tal cone que a Pandora foi a primeira a ver e depois o Nuno também viu. Esse cone, vocês reparam que diz lá nos planos, sai de lá ácido. E além de cortar, ainda dissolve? Não, o cone é para a frente, o cortar é de lado. Ah, ok. Ou seja, tu está à frente e de lado, vai ter entrar num mundo de dor. É mais impressivo do que o que parece. Aparentemente. Disseste isto em character? Yeah, pode ser. Esses os carros fazem? Eu sei. Cada um faz coisa. Está aqui. Eu, basicamente, ele mostra-vos os dois carros. Estou a perder aqui alguma coisa na tradução. Isto é para atacar um forte? Vai vir algum ataque? As pessoas estão dentro do forte, simplesmente não saem. O que é que eles fazem? Carros? Este consegue abrir parede. Aquilo basicamente é uma wrecking ball. Pronto. Ok. Pronto, esta bola com o balanço suficiente consegue destruir paredes ou portas de pedido. A ideia deles, pelo que eu estou a ver e pela pouca coisa de guerra, é esperar que partam a parede e eles saiam todos lá a correr para defender o forte. Sim, se não saírem antes, pelos vistos, não dá para a gente entrar lá para dentro, porque segundo o que eu sei dos planos, sim, também isso, e os planos que eu tenho do forte, é o tanto quanto complicado estes carros passarem pelos corredores, mas eles também, a gente está a contar que eles saiam para vir, portanto daí os carros estarem aqui, porque senão se calhar a aproximação teria sido feita de maneira diferente. A Assembleia quer experimentar isto. Quer ver se realmente funciona em cenário de guerra. Bem, eles estão a pôr o test field nas piores condições possíveis, mas ok. Eles sabem. Se fosse uma field battle, agora não quer conforto. Foi a primeira coisa que apareceu depois disto estar 100% feito. Se correr mal. Se correr mal é mais uma semana de tortura e voltar a trabalhar disto. Tenho certeza que é isso que é para a sua vida. Não. Eu disse que não me importava de ir com vocês. Se vai arranjar de maneira que tu venhas com a gente, não te preocupes. Vamos tentar arranjar uma maneira também que saias com
não beneficies a Service Assembly. Se calhar é melhor que isto não corra bem, percebes? Ok. A gente não deixa que eles se torturem. Não desta vez. Obrigado. Mas também não irão ter uma arma, me parece até bastante perigosa. Então, como é que querem fazer? Eu diria que... Bem, o Adam tem a saída, não é? Uhum. Agora resta saber se agimos já ou se agimos depois de, se calhar, separar as máquinas de guerra e dar algum prejuízo à Serpent Assembly. O mínimo que podemos fazer é isso. Essa é a minha opinião, mas fica... é que decidem. Querem prejudicar de alguma maneira a Service Assembly? Mandar mais um pontapé nos calcanhares? É isso, sim. Eu até já estava a ponderar se não fazíamos isso durante a batalha ou agora. Se eles querem. Acho que a sabotagem pode-se fazer agora. Sim, e depois arrebentar durante a batalha? A batalha. Senhor Erso, diga-me uma coisa, o quão suscetíveis elas são a serem queimadas? Aquilo é feito de madeira, portanto. De soberia tem muitos bocados de metal, mas lá está, aquilo é feito de madeira. Reforçado a metal, mas feito de madeira. Consegue fazer modificações para no momento da batalha explodirem quando não estiverem acionados ou no momento em que achar mais pertinente? Vocês veem ele, tipo, quando tu fazes essa pergunta, vocês veem ele tipo a pensar um bocado, a puxar os planos para si. Se calhar se eu retirar isto daqui e fizer a ligação daqui a aqui ou talvez e vocês veem ele na sua cabeça, ele está a falar, Nuno, há coisas que ele está a dizer que não faz sentido, tu pela pouca informação que tu consegues perceber destes planos do que ele falou, não iria funcionar o que ele está a dizer. No entanto, tu vês que ele automaticamente salta, tipo, descarta logo essa ideia e começa. Vocês vê tipo, ele um bocado em estado automático. Vocês vêem ele ir buscar uma folha de papel e começar, alguém tem o lápis, se faz favor, muito obrigado. E vocês veem ele começar muito rapidamente a fazer, a escrever no papel, a escrever, tipo, a fazer contas. E ele fica ao... Nuno, tinha toda a piada agora o Nuno dar um flash of genius ao pai dele. Eu dei flash of genius. E dou-lhe um lápis, que ele anda à procura de um lápis. Eu faço um lápis porque eu consigo fazer a Pulse for the Jobs. Só naquela do género. Sim, lápis, sim. Género. Need this. Ok. Tu vês ele. Ele pega nisso, segue. Ele com o teu Flash of Genius. Ele consegue. Demora um bocadinho. Demora para aí uns 10 minutos. Ali de volta das folhas de papel e passado uns 10 minutos vocês veem ok, acho que já tenho, portanto se algo de vocês conseguir se calhar eu queria que o meu filho fizesse isto, porque pronto, mas se tiver que ser ele, eu não sei se consigo fazer, porque
à pessoal da service, da assembly aqui. Portanto, se eu for dado baseado das vistas, não sei. Eu sei que tem sempre alguém comigo. Portanto. Tem sim, senhor. Pronto. Se eu for lá e vai dar um bocado. Dá. Se vir que consegue. Consigo? Ok. Posso pôr-nos a todos, praticamente todos invisíveis, se quiser. Consegues transpor-nos a todos? Que assim nós poderíamos. Não. Vocês. Nós somos 5, com o Chocar 6, com o Golem 7, com ele 8. Precisamos de todos, ok? Isto não é uma comitiva, porque toda a gente. O Stomper. Fácil. O Chocar. O Chocar. Uma pessoa mais stealthy. Okay. A pessoa que saiba fazer as coisas. Quão difícil é fazer isso? Não é muito, para quem sabe, não é muito, é só trocar. E ele começa a falar tipo, de coisas que para ti completamente, estás a ver? Eu percebo, não é? Sim, tu não percebes perfeitamente aquilo que Vocês dois nomes, qual terá mais jeito a esconder-se? Nuno, és confiante na tua capacidade? Eu acho que sim, mais ou menos. Posso pôr invisível e tu. Eu também consigo me pôr invisível, sabe? Ok, preparar isso. Mas metes-me tu porque eu não tenho preparado. Ah, então eu tenho que ter. Então, posso pôr-vos aos dois para cada um ir a um sítio diferente? E não devia ir alguém para ver se não havia gente a aproximar-se? Talvez tu, Elizabeth, sejas a pessoa mais. Não é que alguém perceba o que a gente está a fazer, afinal de contas ele é que percebe das máquinas, faz-se para ter que atuar de aula. Mas estão invisíveis, portanto tecnicamente nem sequer vos vão ver. Nem precisa estar invisível. Acho que precisamos estar invisíveis, mas pronto, é melhor. É só porque para ninguém estar a. Porquê é que eles estão a fazer? Eles mexeram ali. Então. A mexer naquilo que. É melhor ser invisível e fazer mais stealth possível. Sem ninguém reparar. Pronto. Que a gente pode. Posso? Sim, sabotar as. Os dois. Sim. Põem-vos aos dois? Então? Sim. Começa a sair como da minha. Do meu rod. E os dois ficam invisíveis. Uhum. Ok. Tive uma ideia. O que é que acham de. Tecnicamente, nós fomos destacados para eles, para o proteger a ele, certo? E conquistar o forte. O que é que acham de nós desaparecermos quando aquilo rebentar? Pois? Sim, essa é a ideia. Tipo, casualidades de guerra. Sim. Olha, se eu posso, nós podemos estar perto ou coisa do género. Simular a morte. E o Edran faz o feitiço dele, ou eu faço-nos invisíveis sem componentes, assim ninguém repara, simplesmente estamos num momento ou outro sistema. Somos já lá no estão. Acho que a questão é um pouco que estamos aqui a discutir é haver um corpo no fim que nos seja nosso. Literalmente, que... quando tens ácido à mistura, não há preciso haver corpo, no fim. Mas alguém tem que ver e alguém tem que relatar, por exemplo. Acho que isso vai ser impossível. Acho que ninguém consegue incutir memórias. Não há maneira de revolver isto bem. Não. Alguém consegue incutir memórias em alguém? Consigo, mas é complicado. Pois. Pois que podem sempre saber descobrir. É mais. É tipo. Sabes? Convoluta-se. Ele não pode incutir. Não podes incutir antes, tem de incutir depois. Algo no passado. Não posso. Tenho que modificar. Algo no passado. Não posso criar uma memória. Acho que é seguirmos caminho e. E ver se dá para fazer na altura. Sim. Temos sido em altura. Deixarem aberto.
Vão tratar porque disso. Vão se formos declarados de si, mortos, é mais fácil porque depois aí é que ninguém vem mesmo procurar a gente. Ah, mas nós não conseguimos arranjar cadáveres para nos apresentar, nem conseguimos modificar a memória a 600 soldados ou coisa do género para eles olharem e verem que o ácido caiu em nós e efetivamente. Percebes? Ok, ok. Vão tratar do assunto. A gente vai pensando se houver alguma hipótese ou não, okay. Se não... Sim. É o quê? Consegues fazer fireballs, ou oh, Edra? Nunca vi. Se tem que perguntar. Consegues fazer o quê? Fireballs. Explosões. Explosões? Eu penso que sim. Podíamos simplesmente fazermos de toasts e mamar com uma voluntariamente para parecer que efetivamente houve uma explosão. E eu transformo-nos ou ponho-nos invisíveis no segundo após termos mamado com a tua fireball, friendly fire. E assim, ah, quando houve a explosão, nos desapareceram por causa da explosão. É o máximo, é o melhor que coisa para fazer. E depois alterar a memória de alguém. Não. Se alguém estiver lá. Não, isso já é suficiente. Tipo, levamos com uma bola de fogo e efetivamente. Eu gosto dessa ideia. Sim, bem. Também posso pegar uma muralha de fogo à nossa volta e depois de repente, tipo um truque de magia, nós desaparecemos, mulher, e a muralha de fogo fica. É demasiado truque de magia. Uma bola de fogo é diferente de uma muralha de fogo. Está bem. O que seja. É, mas deve dar. Em princípio. Pronto, vou lá tratar disto e amanhã, que é o dia D. Dia D, não. Lembrem-se, para isto funcionar, todos vocês têm que estar juntos. Eu consigo levar-nos a todos, mas vocês têm que estar perto de mim. Deixe que funcione. Ok. Outra vez, vou dizer outra vez. Não dá para fazer isso. O teu casting demora tempo e dás trono. Eu vou pôr-nos invisíveis instantaneamente. O sem fazer teste. Sim, demora 6 segundos a fazer as coisas. Blá, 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 blá. É uma armação. E a fireball é. É massa. Sim. E tens que fazer o cast. E ele não pode não fazer o fireball e o cast ao mesmo tempo. Ah, o objetivo é nós desaparecermos enquanto as chamas ainda nos estão a queimar a pele. Percebes? Yeah, kinda, yeah. Okay. Por isso, a minha ideia era pôr-nos... Eu tenho magia para fazer os cast mais rápido e fazer o cast sem cast. Sem fazer as coisas todas. Acontecer instantaneamente. Por isso, eu ponho-nos invisíveis enquanto estamos a arder e nós vamos embora para um sítio onde tu possas fazer o teleporte. Percebes? Ok. Tipo okay. Bilbo Baggins, tipo, desaparece e depois é que vai embora. Yeah, mas o anel e sai ali da fora. Ok. Faz sentido? Também posso dizer um pequeno teleporte no Mansion Door para alguns de nós, caso queira. Também. Pois, mas não é suficiente para todos nós. Deu. Além de nós também vamos estar invisíveis e ficares invisível ao fazeres uma ação. Pois, também é verdade. Let's stick to the plan. Então, família Erso, vão sabotar. Yep. We go! Rola-me stealth com vantagem, Nuno. Ah, eu faço cast de pass without a trace, antes de eles cheirem. Ok. Ok. Ainda ou bem seja, que tu fizeste 14. Damn, 3 e 4. Ok. Fizeste o passo a trace. Basicamente, toda a gente, menos. Acho que tecnicamente é só a Elizabeth e o Micah que notam. Deixa-me só confirmar, mas acho que sim. Uh,
Sim, a Elizabeth e o Micah são os únicos que notam o Nuno, basicamente, os pezinhos do Nuno a irem-se embora. Micah, tu és o único que notas um segundo par de pés a seguir atrás atrás, mais ou menos, né? Do Nuno. Eu, quando eles vão embora, digo-lhe assim: faça menos barulho que eu estou-vos a ouvir. Vocês chegam então em direção às máquinas de guerra. Nuno, rola-me deixa-me ver o que é que tu tens muita coisa. que tu possas rolar para isto. Tinkers, talvez. Diz? Tinkers? Pois, é isso. O Holland Tinkers Tool, sim. Tinkers Tools. Eu acho que vocês têm dupla proficiência, não é? Sim, mas depois tenho que ver aí como é que se faz isso aqui. Com inteligência. Não, oh, está no query, é verdade. Pois. Fez query. Oh. Query Dex. Dex não, então. Não, inteligência. Ok. É, 16, nada mal. Já vi coisas melhores. Ok. Vocês os dois chegam. Tu vês aquele lençol que está a tapar uma das máquinas a mexer-se o suficiente, que tu notas ser não é normal, portanto tu consegues perceber que ele vai para debaixo dessa e tu vais também para baixo da mesma. Portanto, vocês estão os dois a trabalhar nessa em específico. Vou dizer que é a que tem eletricidade. Os dois, vocês os dois ali às voltas, basicamente o que fizeram é o que vai dar energia ao carro para ele se mexer. É o que também, neste caso, alimenta a parte da eletricidade. Vai ter. Vai sobreaquecer e basicamente aquilo vai explodir a eletricidade e a parte desse bocado vai acabar por explodir. Vocês, entretanto, depois passam e vão para a outra. Rola-me novo Tinker's Tool, se faz favor. Ah, caramba. Pera. Pô, tenho um problema aqui com o computador. Credo, até novo. 19? 16? 16. Tecnicamente, ele não teria vantagem. Não, não estou a fazer. Tinha vantagem. Pois. Eu cliquei em Advantage. Cliquei. Ah, sim. Sim. Choro, choro, choro. 34. 34. 34, ok. Vocês agora aqui. Basicamente o que vocês fizeram foi arranjar uma maneira de entupir o tubo de alimentação do ácido, que com a pressão aquilo vai acabar por explodir para trás, em vez de ser para a frente. Como Portanto, é que acaba operando basicamente, essa máquina? tanto o carro, vocês, pelas contas, não tu sabes que tanto quem estiver no carro, como as pessoas que estiverem à volta, mas de metade do carro para trás, vão ser as pessoas que vão ficar dentro do raio
do alcance daquilo. As lâminas. Infelizmente vocês não conseguem fazer nada que acabe por ser, porque vai ser tudo muito visível. Mas estas coisas pequenas é o suficiente para inutilizar, deixar ambos os carros completamente inutilizáveis. Pode fragilizar uma corrente. Diz? Pode acabar por fragilizar uma corrente. Pois, por causa da... A corrente, a força da corrente tem a força do elo mais fraco. Aqui, assim, neste caso, é isso que eu estou a dizer. Não, não dá para ser isso, mas de qualquer das maneiras, o carro vai, no momento em que aquilo explodir, o carro vai ficar inutilizável, porque provavelmente as pessoas que lá estão dentro a utilizar, a fazer com que as correntes se mexam, vão ficar todas desfeitas. Portanto, yeah. E lá está, isso daria demasiado cana, pronto. Isto foi as contas que ele conseguiu fazer para mostrar que para que algo acontecesse. Correu mal, mas não foi acertado. Pronto, é o máximo que ele consegue fazer. Com isto, vocês então depois voltam novamente para a tenda onde vocês, onde o resto do grupo todo está. Vai funcionar. Correm? Vai funcionar. Sim, já está resolvido. Ainda bem. Eu não aconselho a estar muito perto dos carros amanhã. Vai ser uma explosão grande. Temos que estar perto o suficiente para ser convincente, mas... Exato. Então protejam-se e da cidade e ácido. Porque senão... podem ir buscar a casa amanhã. É só... Amanhã não... Isto ainda levaria mais 2 dias a lá chegar. Precisamos estar, o senhor sabe, o raio de alcance das coisas. Não precisamos estar literalmente numa posição em que apanhamos com a coisa. Precisamos estar perto o suficiente para fazer sentido haver uma explosão no local. Sim, e lá está. Eu próprio também não é suposto estar ali em cima das báquiras. Eu estou aqui para o caso de se acontecer alguma coisa, eu rapidamente ir... A resolver essa coisa, obviamente, que se elas explodirem, eu não vou conseguir resolver, porque, pronto, pelo menos a maneira como elas vão explodir, não temos os materiais cá para resolver. É só isso. Relembra-me uma coisa, Elizabeth. Vamos seguir pela situação de bola de fogo, certo? Eu acho que sim. Ok. Eu posso ajudar, pelo menos, algumas pessoas e olho, tipo, para o pai do Nuno. Possam ser menos resistentes, ter menos capacidades físicas. Ele não me parece um aventureiro como nós, certo? Não. A nível HP. Não sabes, mas tu percebes que ele é um bocadinho mais frágil. Pronto. Eu sou capaz de conseguir torná-lo um bocadinho resistente ao fogo. Para que ele no outro lado da. Quando ele sair do outro lado da batalha, não saia em braços. Agradecia, muito obrigado. Terá para uns 300 anos. Yeah. O senhor já está velhinho, sim. Tu tens que idade, Nuno? 170 e tal, se não me engano. Ah, sim, ele já tem quase mais do dobro da tua idade, sim.
Ok. Precisou de vir para mais alguma coisa? Elizabeth, não será melhor levá-lo, levá-lo lá para não levantar ondas? Sim, sim, sim. Já estava okay. Terminado. E vocês vêm enrolar os papéis e agarrar no alfabeto. Oh, filhos, foi muito bom ver-te outra vez. Ainda bem que estás bem, mas eu não queria que tu estivesses nesta situação. Peço desculpa. E tipo, ele começa a sair atrás da Elizabeth. Eu acompanho-a à sua cama de até amanhã. Muito obrigada, até amanhã. Espero que tenham conseguido perceber como é que isto vai funcionar. Vamos ver. Pronto. Ok. Já sabe, bater-se afastado da parte da frente dos carros é a melhor ideia, ok? Ok. E isto é ele tentar, tipo, ser do género, tipo, é ele a tentar enganar quem quer que esteja ali a ver, de que, pronto, está a relembrar para vocês se afastarem da parte da frente, que é tecnicamente a parte mais perigosa de ambos os carros. Pronto. A tal tenha uma boa noite. E ele entra na sua tendinha e vai-se embora. Eu olho assim à volta. Alguém estava? E à beira, a ouvir? Percebes, não? Lisa, Blackthorn. Percebes? 10! Tu já não notas o elfo de antes? Não, já não reparas? Não o encontras? Com isto, e querem fazer mais alguma coisa na noite de hoje? Diz-me uma coisa, é amanhã que vai acontecer ou é depois da manhã? Depois da manhã, era isso que eu ia dizer. Você ainda tem 2 dias de viagem. Não, nada. Aqui uma sugestão, Zita. O normal do Dream só. Ok. Até. Rolamos. Aqui uma sugestão que podia colocar aqui em inquérito, que é considerando que aquilo é uma pessoa importante, é um engenheiro das máquinas, e que o que eles, o resto do exército apenas viu, é apenas o que nós aparentemos, a nossa ilusão. Sim. Que tal como precaução adicional, só naquela, antes de fazermos a cena toda da bola de fogo e tudo mais, eu colocando um pouco disso nele, que permite que ele não possa ser localizado. Peço-vos bem? É que se vamos olhar a tipo get the fuck out daqui a 2 dias, convém pelo menos garantir que não vamos ser seguidos. Depois, quando nós lá estivermos no sítio, acho que não há... Faz sentido. Não há problema, mas é aquela coisa, eles não nos viram como é que nós somos, por isso. Nuno, eu lembro-me que tu, na altura, tu demoraste um dia, salvo erro, ou dois, a fazer um medalhão igual a este, para nós, certo? Sim. Que tal aproveitar o tempo que nos resta? Para tu fazeres um medalhão desses para o teu pai. Eu então vou fazer isso. Parece uma boa ideia. E se assim, é tecnicamente, sim, já não precisas gastar esse feitiço, Edram. Está bem, agora depois. Está bem, como for, se for possível, não é? Não está bem. Na boa. É só porque assim, o feitiço tem uma duração, certo? 8 horas. E acredito que eles procurem após as 8 horas, não deixa de ser o chefe de engenharia deles. Sim, eu queria para fazer era aquilo que eu já fiz aqui, que é permitir que possamos ser localizados. Mas
Tudo bem. Se conseguirem fazer um medalhão antes, prontos, mais facilita, não é? Acho que aquilo demorou um dia por medalhão. Yeah. Acho que sim. Rola-me Tinker's Tools com desvantagem, se for chover. Porque vai estar a andar de cavalo. É que antes vocês estavam na carroça. É não, facilmente fazer. Não dá para eu fazer Enhance Ability para pelo menos rolar straight? Sim. Ok, eu faço. Ainda assim. Tecnicamente é a mesma coisa. Mesmo ok. Assim, o desvantagem, rolei 25. Vou dizer que os desenhos do feitiço, né, que o feitiço tem que ser lá colocado, os desenhos estão um tanto ou quanto janky, não estão tão bonitos como os vossos, mas it's workable, funciona, e consegues ter, fazer ao fim do segundo dia, do primeiro dia, né? Desse agora dia que vocês estão a chegar mesmo perto da guarnição, tu consegues fazer esse o colar. Quando esta última noite vocês notam que para já conseguem ver o edifício, e depois vocês conseguem ver que o campo todo está de sobreaviso, os soldados praticamente quase todos eles dormem por turnos, não é só um ou dois, é quase entre aspas, tipo, metade do acampamento está a fazer um turno, outra metade está a dormir. Basicamente é isto. E depois trocam. E a noite parece que passa mais ou menos bem. No entanto, é quando chega o dia que vocês veem o sentimento de ok, é agora, de praticamente todos os soldados, e vocês começam, quando acordam, vocês ouvem ordens a serem dadas, enquanto que no dia anterior vocês o campo acordou e foi basicamente toda a gente já sabia o que é que haveria de fazer, né? Vocês agora veem tipo ordens a ser dadas e o acampamento é deixado, ninguém anda aqui a levantar tendas, ele é deixado, só pegam armaduras, armas e mais nada, e veem. Agora sim vocês conseguem ver, porque à medida que se está a aproximar e passa pelo acampamento, neste caso é a primeira coisa a sair do acampamento em vez de ser de serem vocês, vocês veem os carros em cima dessas tais carroças, agora já destapados, completamente destapados, e vocês veem que sim, aquilo tem tudo, ambos os carros têm um sítio para um condutor. E têm depois os respectivos sítios para as pessoas que vão estar a comandar as armas, digamos assim, dos carros, para estarem lá sentadas. E avançando mais um bocadinho por cima da carroça, os carros, depois vocês veem cristais deste tamanho. Façam-me, se faz favor. Algum deles azul? Façam-me nature. Uou, algum deles azul? Olha que resolvemos, matamos um tiro com dois coelhos. 12. 19. Um tiro com dois coelhos. Exatamente. 23.
Dois coelhos com o tiro, não é? Eu sei que não, não, é um. É um tiro com dois coelhos. Para um druida deve fazer sentido de alguma maneira. De alguma maneira. Não sei como é que disparas coelhos, mas sure. Nem te queres saber. Vocês notam que. Espera aí. Sim. Vocês notam que o formato destes cristais são extremamente parecidos com o formato do cristal que vocês deixaram na tribo dos Yuanti. Estava a dizer bem. Questão. Algum deles azul? Nenhum deles é azul. Shit. Quais são as cores que há? Malta, pode ser que resulte com outra cor? Não sei, né? Vamos tentar. Né? Não sei se funciona, mas vamos tentar. Vocês veem que as cores são... Deixa-me só confirmar aqui. Aqui na cidade até azul fazia sentido. As cores de arco-íris menos azul. Espera aí, só um bocadinho. Ok. Não. Vocês veem que a cor destes cristais são completamente transparentes. Ok. Ok. Nota, será que compensa tentar levar um? Eu não sei. O que é que... Para quem percebeu estes cristais, o que é que compreende deles? Tipo, qual é a sua utilidade? Tipo? Tu vês que no momento em que o cristal é colocado no sítio de... dele, tipo, a máquina em si, o carro, parece que ganha vida. Ou seja, é fonte de alimentação do carro. Com 23 in nature, olhando para uma coisa, olhando para a outra, será que podia ser uma forma de substituir? O quê? Para o ritual do Edna. Eu tenho um 12. I have no idea. Sleep wait. Stress. É o que eu digo, matar uma bola com dois coelhos. Eu vou dizer que com esse teu nature tu consegues perceber que relembra-me, o que vocês encontraram era um Sapphire. Sim, mas era quê? Adult? Adult. Adult, ok. Vocês reparam, bem parecia. Vocês reparam que estes são maiores. Ou seja, provavelmente podem servir. Talvez. Ok, pronto. Vou chamar um. Malta. Eu não tenho de participar em nada, por isso. Vou para tirar um. E. Eu vou fazer cast de. Protection from Energy, Fire, no pai do Nuno. E depois, mais em cima do acontecimento, vou fazer outra coisa.
Ok. Relembra-me, Protection from Energy é... Dá-lhe resistência a fogo. Sim. Não, é concentração? Uma hora. Ok, mas concentração. Yep. Ok. Eu não tenho que concentrar-me em nada, por isso. Sim. É assim, demora um bocadinho até lá chegar. Eu vou fazer o mais próximo. Era isso que eu ia dizer. Tu esperas quando tu notas que pelo menos as primeiras pessoas entraram em batalha para tu fazeres esse feitiço. É uma hora, por isso... Sim, há um bocadinho antes, se calhar. Mas tu percebes quando já estão perto o suficiente, vocês fizeram este trajeto, portanto sabes exatamente quando fazer. Tu fazes sem problemas. Mais alguém quer fazer alguma coisa? Eu quero deixar um feitiço para fazer na altura, no momento. Ok. Mas... Pronto, quero então... preparar-me para o momento de sermos atingidos por uma... bola de fogo. Sim, ok. Eu vou fazer cast de... quando vemos bem perto, eu vou fazer cast de False Life. É a mim. Ok. Ok. Vocês fazem os preparam ou fazem os feitiços que quando tivermos têm a fazer. Menos de um minuto do acontecimento, nós conseguimos mais ou menos gerir. Eu vou fazer Primordial Ward. Ok. Que me dá... E do acontecimento da explosão, certo? Exatamente. Ok. Então vocês veem. Isto a começar, vocês veem o carro com a Wrecking Ball a ir à frente. Conseguem ver que os cavaleiros que iam, basicamente a cavalaria toda, é a primeira a ir. Vocês veem os magos atrás a começar, os magos e os arqueiros todos a começar a disparar contra as torres. Vocês veem, começam a ouvir, a ver os magos a desaparecer e a começar a ouvir gritos dentro da guarnição, até que vocês começam a ouvir, diz. Aquele mago em específico. Faz-me perception. Continua. Vocês começam a sentir, ainda não, está cá. Tu consegues vê-lo que ele ainda está. Tu até vês que ele, da maneira como ele está, ele está a participar na batalha, mas tu consegues perceber que pelo canto do olho ele consegue ver o pai do Nuno, ou seja, ele continua no campo de visão dele. Vocês começam a sentir o chão a tremer e no momento em que o carro vai contra as portas fechadas da... O carro, a bola do carro vai contra as portas fechadas da guarnição e aquilo explode praticamente para dentro e vocês notam que no momento em que aquilo toca na madeira, para além das portas, devido à força, explodirem para dentro, ou seja, abriram, vocês veem uma carga elétrica a desaparecer. Estão a ver aquelas bolas que tipo, parece que têm um coisinho de eletricidade, que vocês metem o dedo e tipo, os raios de eletricidade. O Tesla. Okay. As Tesla, não, é aquelas de plasma. É uma bolinha e depois uma esfera de vidro. Okay. E depois todo, parece tipo um raio conectar, não é? Quando vocês não metem lá, quando vocês não tocam lá com o dedo, tipo, os raios estão sempre ativos. Exatamente. Basicamente, é o que acontece. No momento em que ela toca na madeira e a madeira vai para trás, vocês veem imensos raios a saírem disparados e as várias pessoas, tanto amigos como inimigos, tudo é eletrocutado. E nesse momento vocês veem a sair do chão uma das minhocas. E no momento em que tudo é eletrocutado, para além disso, o carro em si explode. A parte de trás explode para trás. Portanto, neste momento, devido ao bloqueio,
que àquela interferência que eles fizeram, aquele carro neste momento está inutilizado. Inutilizável. Vocês veem uma das minhocas a sair e veem a cavalaria metade a entrar, outra metade a focar-se na que está cá fora. Vem o outro carro a começar a avançar. E no momento em que, quando o primeiro carro explodiu, vocês ouvem a comandante a virar-se para o... Duas coisas acontecem ao mesmo tempo. Vocês veem, Maika, tu estavas com atenção no mago, vocês, tu vês o mago a virar-se, tipo, a olhar para o pai do Nuno. Cara, não de muito bons amigos. E tu, vocês ouvem a comandante a pedir explicações ao pai do Nuno, né? E vocês ouvem ela dizer que é a primeira vez que está numa batalha, ou foi testado antes, mas realmente numa batalha a sério é a primeira vez, portanto é possível que acontecessem coisas que não tinham acontecido antes. Assim um bocadinho tipo, olha, acontece. Protótipos. Pois, é isso. Acontece. E nesta altura vocês veem que o carro que tem as serras e o ácido, há uma altura em que vocês veem as serras a funcionar, a começar a cortar a minhoca. É bastante... vocês veem, tipo, quatro pessoas de cada lado, tipo, a dar à manivela. E vocês veem as serras a funcionar. E basicamente, tipo, a cortar partes da minhoca à medida que o carro tenta passar e depois já à volta. E... para tentar avançar para dentro da... para chegar ao ponto da... Sim. No momento em que ele se mete a jeito para disparar o ácido, isto à medida que vão saindo cada vez mais crine lá de dentro, vocês veem um primeiro jato, acho que é agora, malta, pequeno de ácido a sair. Vocês percebem que Fireball o team? Bocadinho que sai não é praticamente nenhum. E façam... Espera aí. Ok. Vocês todos conseguem perceber que no momento em que aquele bocadinho de jato sai, vocês veem pelo vosso canto do olho o pai do Nuno, tipo, automaticamente a encolher-se, já a saber o que é que vai acontecer a seguir. E vocês, uns segundos depois, veem a parte de trás, que vocês veem, tipo, aquilo era tipo um sacozito de pele que ia enchendo, que ia começando a encher. Vocês veem aquilo de tal maneira cheio que a maneira como explode, vocês uns 30 pés à volta para trás, e tanto o próprio carro é tudo banhado de ácido. Equipa Fireball está na altura. Yep. Do it. E é nessa altura que, no momento em que há essa explosão... Eu antes disso faço para mal do Primordial Ward. Tu fazes o feitiço. Há uma Fireball a aparecer ali, basicamente a cair ali perto. Elizabeth, tu fazes... Sim, eu mamo com a Fireball, depois faço Invisibility, okay, o stop? Silence? Não é Silence, então já não me lembro como é que chama a Metamagic. É Metamagic porque eu não tenho componente. Subtle Spell, sim. Estavas lá quase, mas sim. Sim, o Subtle Spell, sim. Tu fazes isso e no momento em que vocês são todos atirados para trás devido
explosão que ocorre também ali. Dex saves, não é? Se faz favor, sim. André, rola-me dano, se faz favor. By the way, eu tenho resistência. O que disseste? Rola dano. Ah, sim, sim, rola dano. Dê-me só um segundinho. Eu tenho resistência. Sim. Porque Primordial Ward dá-me resistência. Ok. Elizabeth passou. Não sei. Ok, já encontrei aqui o dano. Rola também para contar, não te esqueças. Ok. Muito. 20 basicamente. Qual é o teu coisa? O teu DC? É 18. 18, ok. O pai do Nuno não passou. 33. Mas ele tem resistência. Nem eu. Ou seja, recebe metade. Sim, sim, sim. Metade. Eu tenho que colar a orbe para mim próprio também. 16, né? Falho. Sim. Espetáculo. Eu passo o save para conseguir segurar a Elizabeth e preparar o preparado. Estava a guardar a minha ação. Ah, sim, ok, ok, ok. Eu passo o save para conseguir manter a concentração no, nos feitiços. Ok. Ah, eu passava por aquelas formas, porque eu recebi metade. Sim, sim, tu recebi metade. Foi sobre o DC era 10. É impossível falhar. Fireball myself, recebo o dano todo. Ok. O pai do Nuno recebe metade. Acho que toda a gente menos... O Edren passou. Eu também não passei. Não, não, então 33, mas... A menos para a Pandora. E vocês estão... Eu passei. Invisíveis neste momento. Eu agora, antes de nós fugirmos, nós devemos ter combinado um sítio onde iríamos convergir todos. É. Eu antes disso, eu vou àquela que explodiu ao pé de nós e vou tirar tipo o cristal. Ok. Read. É só um cristal andar. Pois. Eu ponho tipo no meu saco. Ok. Ele desaparece! Sacado? Ah, no saco, sim, minha ideia! Pega a bola? Rola-me stealth com vantagem, se faz favor. Ai, não fazes isto, mano, não fazes isto. Squeezing everything you can. By the way, como é que ele deve estar tudo cheio de ácido? Sim. Eu vou assim que levar o primeiro dano de ácido, eu vou ativar o Primordial Ward. E durante um turno eu sou imune a ácido. Ok. Bota isso. Mete aqui o feitiço. Eu vou te explicar. Ok, eu vou pôr. Para não teres de ler, para não teres de ler, eu vou te explicar. Durante um minuto eu tenho resistência àqueles 5 danos. E no momento em que tu levas. Um dano que eu utilizasse a reação para ativar, eu fico imune durante um turno. Ok, e o feitiço depois acaba. Ok. Exatamente. Sure. Daí eu só ter ativo quando levei o ácido. Sim. Ok. Tu rola. Ok. Eu não quero saber. Tipo, literalmente eu meto o saco, ele desaparece, eu estou invisível e eu fujo. Estou-me a cagar. Sim. É para fugirmos. É para fugir. Tu, há uma altura que tu sentes um feitiço a cair perto de ti, mas tu percebes que não acertou, porque apesar de tu deixas rastros com os teus pés. Eu sei. Portanto, vocês então fogem e juntam-se. No... acabam por convergir então no sítio onde combinaram. Estamos todos? Bora! Eu quebro a invisibilidade para o Edran conseguir ver-nos, que ele tem que nos ver, não é? Pois. Sim, eu penso... Hold on. Isto é importante. Não temos já tipo as mãos a fazer o combate. Range. Sim, okay. Tens que quebrar a invisibilidade. Para poder ver. Ora bem, vamos ter tipo um sítio qualquer que fica escondido pela Mountain Range. Temos que correr uma hora na direção oposta. Yeah. Se ninguém vier atrás, nós estão ocupados com uma batalha Gunpowder.
literalmente, vocês literalmente podem ir para o acampamento. E vocês sabem que o acampamento basicamente é só tendas. Tendas e provavelmente hospital de campanha e cavalos, e mesmo assim, alguns cavalos. Sim. E os cavalos que lá estão é mais os cavalos de transporte do hospital de campanha. Combinamos ir para a tenda do pai do Nuno. Sure. Que acredito seja maior para tipo albergar esta gente toda. Sim, é um bocadinho, mas não muito. Ok. Não, mas vocês cabem lá. E pirâmides. Ok. E vocês fazem. Vais para onde, Edron? Desculpa. Eu vou ter com ele. Eu tenho que estar à beira deles. Sim, não, mas vais para onde com o teleporte? Teleporte. Ah, para onde? Ok. Exatamente para o sítio onde se mostrou, porque é para o castelo da Elizabeth. Exatamente, ok. É tipo. Visualizar e. Usar um conheces-o, podes usar. Exatamente. É. E é um sítio que eu já tive durante mais do que uma semana, por isso não é possível teleportar lá para dentro. Mas. Sabes sim. O Teleportation Circle. Exatamente, por isso eu foco a uma torrente de ar à volta e um flash de energia. Diz-me uma coisa. Nuno, tu dás o colar ao teu pai mal o vejas ou só quando vocês chegarem ao castelo da Elizabeth? Sim, mal o vejo. Hã? Sim, mal o vejo. Ok. Pronto. Acho que não, tecnicamente tu não tinhas dado antes de sequer começar a batalha. Se calhar, sim, se calhar tinha dado antes, né? Logo na manhã a seguir, logo de manhã, antes de começar a batalha, sim. Sim, porque ele tinha feito no dia logo. Anterior. Né? Sim, ele tinha feito no dia anterior. Tinha que dava. Ok, sim. Ok. Então vocês aparecem. Maika, tu ias jurar que antes do feitiço do Edran ser ativado, que tu conseguiste ouvir passos a correr na vossa direção. É só isso que... Quando eu digo na vossa direção, é na direção do acampamento. Não, a entrada da tenda ninguém apareceu. Não, tipo, ainda nem... Tu sabes que o acampamento é grande. E okay. No sítio onde vocês estavam, ainda têm que apanhar... Portanto, tu percebeste que estava longe. Tu é que conseguiste apanhar. Portanto, tu percebeste que estava ainda estava longe. Mas tu conseguiste ouvir. Não está lá ninguém. Mas foi, literalmente, foi só isto que... E vocês aparecem no jardim da Elizabeth. Ah, bem, that was a shit show. By the way, eles iam a caminho da tenda do pai do Nuno. Mas fomos embora a tempo. Eu ainda ouvi-os correr. Ou seja, não fomos seguidos, pois não? Não. Visto que eles devem ter chegado à tenda do Nuno e visto literalmente nada. Nada. Estou esgotada para os próximos 2 meses. Sim. Para vocês. Edran, e agora eu abro tipo a bag. Edran, será que resulta? Tu começas a ver o cristal lentamente a ficar negro. Oh, isso é suposto. O que é aquilo? Oh, pois, isto para funcionar é preciso a utilização daquele... isto é tudo uma coisa temporária, infelizmente. Quanto maior o cristal, mais tempo é que ele fica a funcionar. Mas quando aquilo ficar tudo preto, quer dizer que a energia do cristal desapareceu completamente. Como é que se faz aquilo? Edran, é a nossa oportunidade.
Rápido! Eu vou tentar tipo, gastar algum spell slot para tentar tipo, fazer a Lesser Restoration ou Greater Restoration para tentar estagnar um bocado. Isto demora horas, a questão é que demora horas o ritual. I will try something. Make your shit. I'm trying to maintain the crystal. Okay. DM. Is it doable? Será que conseguiu fazer o ritual? Aquele ritual? Não sabes. O que é que o ritual pedia? Apenas uma saveira pura de um coração de um dragão de safira. E que demora horas a fazer o ritual. Ok. Tu sabes que isto não é da mesma cor. Isto é literalmente transparente. Isto é um cristal. Não é uma safira. Isto não vai dar, Mike. Isto não vai dar. Não, não vai dar. Mesmo que eu não sei, isto não iria dar. Podemos tentar ao menos? Ok, Dan. Ok. Usando um cristal como estes, o Edra não saberia, pois não. É que não há a mesma maneira nenhuma de saber se isto iria funcionar ou não. Mal não deve fazer. Vamos ver. Vamos tentar talvez. Fuck it. Ok. Eu não faço ideia se isto vai funcionar ou não. A questão é no congresso. Tu order not, there is no try. Tu começas então a fazer o ritual? Tentar, já. Yeah. Ok. Maika, que feitiço é que tu tens preparado hoje? Greater Restoration, Lesser Restoration. Dentro destas ondas, ok? Uhum. Deixa-me ver. Commune. E? Tenho Heroes Feast, tenho. Epá, tem muita coisa, não sei o que é. Isto pode ser usado, mas pensei mais à volta de Lesser Restoration, Greater Restoration. Tens depois... Heal. Heal? Sim. Heal tem? Não. Não tens escolhido. Mas tenho as duas Investitures que normalmente não tenho. A Dice não me ia fazer nada. E ia para uma batalha, vou-te ser honesto, eu hoje não preparei feitiços para esta batalha. Só preparei e sabia que ia utilizar o Primordial Lord, carreguei no Primordial Lord. Ok. Então vamos fazer assim. Eu tenho outros alguns preparados no meu caso, mas não sei se esse dia. Tu estás a fazer o feito. Pois, exato. Gasta o heal e rola. Rola uma arcana. Eu ou ele? Não, tu. Rola-me... Não é arcana, rola-me... Sim, arcana. Com vantagem. Com o teu... tens... És proficiente em arcana? Não. Não. Então rola-me só wisdom. Ok. Que eu ia dizer para rolares com o wisdom, mas não és proficiente. Rola-me só o wisdom. Estás a falar, Padora?
Estavas muted. Não, é que eu carreguei e ele pôs-me com voz e depois tirei sem querer. Estava por... Então eu já estava a atrapalhar todos, já não sabia se você estava a falar. Anyway, a Pandora pode ajudar o Michael com Bad Luck. É um ability check. Também acho que é a única coisa que eu consigo ajudar. Sure, força. Isso dá o quê? Um D4. Acho que é. Peraí-me. É um D4 ou dois D4? Ah, gostou. Peraí que eu confirmo. Então só um segundo. Attack roll, ability check ou saving throw? Dois sorcery points por um D4. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 3, 20. Ok. Tu gastas o feitiço. Rola-me só medicine rapidamente. Ok. Medicine. Medicine puro? Ok. 24. Ok. Tu consegues perceber que isto é o equivalente do coração estar a morrer. Portanto, sabes que Greater Restoration não iria fazer nada. Lesser muito menos. Porque isto não é uma condição que esteja a acontecer, isto é literalmente o pouco poder que este órgão tem a ser-lhe retirado, com isto, tu percebes que pá, provavelmente o heal acaba por ser realmente a única coisa mais forte que tu tens que poderá funcionar aqui. Poderá é a palavra correta, porque tu não sabes o que é que estás a fazer, porque isto para ti é uma coisa nova. I'm just trying to solve a problem. Até porque isto para ti é um cristal, não é um órgão de carne. Parece estar a funcionar. Parece estares a conseguir atrasar a decadência do cristal. Edran, tu, Nuno, durante esta hora que o Edran está a fazer o ritual, tu ouves na tua cabeça uma voz a chefe manda informar que tem maneira de vos de fazer o teu pai, o vosso pai desaparecer. Ou mudar de identidade, muito fria. Alguém vai ter com vocês a Blade Garden, entrega-o lá. E é só isso. Ele pode responder? Podes, é ascending. Ok. Combina o sítio. O Blade Garden é literalmente o sítio do Império. Foi de onde vocês vieram. A cidade onde vocês vieram. Não dá muito jeito vocês voltarem para lá. Se calhar não. Se calhar a gente encontra... Ele tem tempo para falar connosco e nós respondermos? Sim, coisa. Eu disse tecnicamente não precisas responder logo a seguir. Tu contas, Nuno? Contas? Sim.
Tecnicamente, nós podemos deixá-lo amanhã em Nicoradranas. E? A tua irmã está lá, é mais fácil. Pois, se calhar é melhor ela depois dar a saída. E dar a despacho, se for preciso. Concordo com a tua ideia. Responde. You can reply to this message. Eu respondo que se é possível. Não. Eu posso entregá-la. Lá está, eu posso entregá-la à minha irmã e depois a minha irmã dá e vai até lá e, onde tem que ir, estás a ver? Então pode ser assim. Acho que vou estar a dizer que vou entregá-lo mais tarde, uns dias, não sei o que, não sei o que. Está a perceber? Já agora, ele nunca disse dia, porque ele não okay. sabe. É quando entregarem? Ok. Sim. Quando ele aparecer, eu entrego o Nicrodranos e depois digo à minha irmã para o levar para fazer maneira de ele chegar a onde tem que chegar, percebes? Mas espera, calma, ele disse. A questão é, estás a baralhar todo agora, Nuno. Ele disse. A informação que tu tens é que era para tu entregares a alguém que eles iam enviar em Blade Garden. Se tu estás a dizer que vais entregar a Nicodranas, podes entregar diretamente à tua irmã. Pois, é isso. Ah, ok. E depois a minha irmã entrega. A tua irmã não entrega a ninguém. Não precisa entregar a ninguém, pois está bem. Exatamente, esquece. A questão é que alguém depois iria entregar o vosso pai a ela. Acho que é a melhor solução. Ok. Tu então, depois, passado uns segundos, tu recebes novamente outra mensagem. A chefe manda dizer que fica então à espera de vocês quando tiverem a chegar. Era só para ser mais simples a entrega, mas se preferem vir aqui, não. Acabou por ali. Está bem. É preferível ir direto a Nicodranas. Ok. Edran, o ritual. Eu estou a tentar. Ter qualquer edge consiga aqui para conseguir tipo, o Mike atirou-me isto para o colo e é aquela sempre de you know what, fuck it, let's try okay. E tal é recitar as coisas todas e se necessário adaptar considerando que estamos a utilizar um cristal que nada tem a ver com a Safira, mas rola-me O que é que és que rola? Arcana, se faz favor. Por arcana, ok. Se qualquer ajuda que o grupo pudesse-me aqui auxiliar. Mas vamos ver, arcana. Oh! Creta! É um 30. Ok. E onde é que tu estás? Oh meu Deus, não estava a esperar que isso acontecesse. Só um bocadinho que. Eu agora está aqui. Que eu agora tenho que ir procurar uma coisa que. Ora bem. Portanto, vocês agora meteram-me aqui. Uma coisa que eu não estava à espera, portanto tenho que esperar um bocadinho agora que eu tenho que ir procurar. Não é? Tenho uma pergunta. Força, estás à vontade. No feitiço do Edran, a Pandora conseguiria fazer Bend Luck para ajudar de alguma forma a ser superior? É um ability check. É. Por isso, I don't know, vai me depender do que é que a nossa GM decide.
Deixa-me lá ver o que é que ele... Eu como quando não sei, pergunto. Sim, faz bem. Deixa-me ver. É um ability check. Sure. Ok, pode. Então sendo assim eu faço. Rolo. É brilho. Um D4 a mais. Eu? Ou ela? Uhum. Eu, ok. Ok, tu estás D4, escava D4, 3, 33. O mesmo dano que eu apanhei. Estou no sítio errado, não é aqui. I'm sorry, mas ora bem, eu acho que era isto. Era. Edra, não tens? Eu passei-te prints de... Do coisa do demónio. Sobre o que eu ganho, sim. Agora, sobre o ritual em questão, não. Ah, acho ok. Não, calma, estava no sítio errado. I'm sorry. Estava no sítio errado. Estava a achar estranho que é que eu não estava a encontrar aquilo que eu queria. Ora bem. Tu estás nível 2 já. Certo? Let me check, mas eu diria que sim. Let me check. Sim, correto. Level Transformation Boom level, já tem nível 2, já. Yeah. Correto. Ok. Eu tenho aqui o nosso amigo, certo? Espera aí. Ok. Ok. Yeah. Vamos fazer assim para... Conseguem ver? O rolo? Literalmente o mesmo. Uhum. 33. 33. Yeah. Ou seja, quando é para bater um DC, se bates o mesmo rolo, sucedes. Aqui não era um DC. Não. É um rolo contestado. Mesmo assim. É um rolo contestado. Oh. É um rolo contestado, porque não. O senhor não. Tem... Flash of Genius? Is ability check? Vamos lá. Ability check, yeah. Eu acho que pode fazer ability checks. Já vai tarde porque eu já rolei o meu. É um rolo contestado porque o senhor tem o seu poder em ti. Pois. É, e não o vai querer largar. Imagino que sim.
Mas não deixa de ser um 33 contra pois. 33. É verdade. É verdade. Estás muted, João. Faz-me. Sorry, estou a tentar dizer. Quando é um empate, a parte ativa não ganha outros empates. Por exemplo, quando é para sair de um grapple, eu estou a fazer uma ação para sair do grapple. Se patarmos, eu saio do grapple. Exatamente. É como se considerasse um DC. O DC para sair do grapple. Só perguntar qual é que é o holding. Faz-me. Espera, calma. Faz-me um exemplo saving throw. Era antes, faz favor. A questão aqui. Isto é importante. É alguma coisa mágica, de natureza? De natureza mágica, vamos dizer assim. Considerando tudo isto. Vou dizer que é um efeito mágico, sim. Então eu tenho vantagem. Nuno, não te esqueças. Livro. Ele está a fazer um saving throw. Tu podes utilizar Flash of Genius. Ok, cá vai. Depois do resultado. Depois do resultado, mas antes do outcome. Yeah. Antes de saber se falhou okay. Ou se... Okay, cá vai. Se eu achar que é pouco... Go! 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 Still! Acho que não. Go mas still! Ah, ele rolou um 30 há bocado. E um net 20. E não foi suficiente. Go! Faz os vossos genius. Então passa para quanto? 32. Mais 5, é? 33? 2. 32, desculpa. Por 1. É que são as minhas contas. Como é que está o D4 para sair o bom C33? Só 33. 3,33 já começa a chegar. Tecnicamente. Já sei. Para além do Nuno ajudar, eu também posso ajudar novamente. Por cima da ajuda dele. É um número. Não, porque tecnicamente tu já usaste a tua reação. Ok. Daí eu perguntar antes de dizer. Sim. Tu levas com. O Edren morre. 53 pontos de psychic damage. 53? Yep. Ok. Mas... I'm still up. Ok. 53? Ok. Uh-huh. Tu não conseguiste desfazer a tua ligação, mas baixou para nível 1. Oh! Você. O Edren a ficar menos azul. E fisicamente é isso que vocês veem. Veem o Edren a ficar menos azul. Aqui no chão. E começam a ouvir tipo sangue a escorrer. Nos nariz das orelhas. Yeah. Nunca mais. Au. Oh Edren, estás menos azul. Estás mais vermelho. Pois, eu ia comentar o mesmo. Ok. Algo positivo, pelo menos. Eu dou-lhe um bounce. Obrigado. Entretanto, parece que, tipo, à distância, parece que consegues ouvir um grito. Não muito contente. Só assim de cabeça. Eu só me rio mentalmente, mas eu exteriormente estou a sofrer completamente. Sim, estás a ver quando aquelas enxaquecas batem, mas tipo mesmo, mas batem, já estou a ver.
Basicamente é isso. Tu quase que ficaste sem. Ainda bem que eu fiz aquele false level, senão acabou. Ainda bem. Não acabava, sim. Mas dias a zeros. Sim, se eu não tivesse feito false life para resistir a fireball, com isto, acabou. Eu ia. Dias a zero. Não, can't dias keep a zero. Necromancer down! Prontos. Já é bom. Já é bom. Querem fazer mais alguma coisa no resto do dia? Fazer o Private Sanctum no Castelo da Elizabeth, já que é aí onde nós vamos ficar, certo? Era isso, certo? Yep. Certo? Okay. Então, é isso que eu vou fazer, tipo, estender aquilo. No okay. Dia seguinte vamos até entregar o pai do nome, mas pronto. Ok. Seria fazer um colar desses para todos nós, porque agora a minha cara também, e a da Pandora também vai estar. Tecnicamente a da Pandora não, porque a Seeming? Sim, o Seeming também estava nela, por isso, a minha cara. Ah, sim. Yeah. Então, se calhar assim, com mais um, em vez de se irem embora já, em vez de levarem o pai do Nuno logo no dia a seguir. Nuno, diz-me uma coisa, tu consegues fazer num dia já com esse a cortado a metade? Ou... Sim, já é cortado a metade. Sem ajuda? Ah, sem ajuda sem não. Sem ajuda, com ajuda seria metade. So, yeah, so, ok, com então ajuda. Com ajuda demora meio dia. Ok. Yeah. Pronto, era isso que eu ia dizer. Amanhã podemos ir a entregar o pai do Nuno. O teu pai ajuda-te a fazer o... o colar. Vou dizer também que no outro resto do dia, se houver alguma coisa lá no teu castelo que tu que necessita de alguma coisa a nível mecânico, digamos assim, que o Nuno já não tenha reparado, o pai dele, por autorrecriação, vai ajudar a reparar, porque pronto. Fora as coisas do óleo arder em cima dos portões a funcionar melhor. Ah, pronto, sim. É mesmo qualquer para aquecer o óleo por sempre. Ah, sim, ele vê tipo que rápido. Aquilo não está tão bom, então tipo, tu vês ele de vez em quando tipo, leva uma escadinha, tipo, encosta, sobe a escadinha e tipo. Dá ali, depois tira a escadinha, vai a outra, encosta a escadinha, sobe a escadinha. Pronto. E passa o resto do dia assim. E no dia a seguir, então, vocês partem então para Nicodranas para entregar o pai do Nuno. Maika, tentas fazer... Dream nesta noite ou não? Sim. Ok. Recebo a informação de que eles vão já estão a caminho do sanatório. Estão a caminho do sanatório. Já. Ok. E nós ainda não fazemos a mínima ideia do que é o sanatório. Não. Ou pelo menos ela não diz o sanatório, diz o sítio onde. Ok. A informação que eles têm de onde estará a mãe do Edran é, portanto, que já estão a caminho. Eu literalmente vou-te contactar todos os dias. Ok. Para saber o ponto de situação. Acho que o próximo passo deve ser irmos até aos Ashari das cinzas. Ok. E com o pai do Nuno entregue à irmã. Com...
o resto do grupo todo protegido contra a Cerberus Assembly. É aqui que vamos ficar esta semana. E para a semana há mais. Pessoal que nos está a ouvir, obrigado por terem vindo. Esperemos que tenham gostado. E agora, nas próximas semanas, isto vai ser um bocadinho a avançar na história, porque infelizmente coisas da vida acontecem e dois dos nossos jogadores vão ter que sair da campanha e preferimos então finalizar a campanha, mas temos mais duas sessões itas para o fazer. E a finalizar, vamos sair com um bang. Sim. Portanto, isto agora nas próximas sessões, as próximas sessões já vão ser, já vai ser um bocadinho uma coisa mais complicada, digamos assim, para estes meninos e menina. Portanto, espero que tenham gostado e vemos para a semana. Tchau, pessoal. Tenham boas entradas. Boas entradas, é verdade. Beijos no 23. Yeah. Thank you.